Pra gente ver onde que tá o healer, pô. Não. Ah. Isso é um rush, velho. Vamos entrar. Go inside, guys. Não, já vai castar agora, pô. Vou ficar aqui do alto, por acaso alguém apareça. Ó, um is deu que retorno. Ó, tem o burn tá cristal. Ó, tá de ultimate, não ataca não. Tá de invul, topaz aí, ó. Pegou. Dá um balance life aí. Não tô pegando teu target. Que merda, o Goku soltou o decoy aqui, eu tô pegando target do decoy. Beleza, detinho agora, viu? Tentar levantar. Tadinho voa ele. Falei até aqui. Um cristal aqui, pô. Eita, eita, eita. Foi ele que tava em mim? Tanquei da TG, mano. Tanquei da TG. Tá de Petrify. Levantei. Vai cair. Topazo, dá um topazo. De graça, de graça. Tá na passiva, tá na passiva. Pega, pega, pega. Pega, ele correu, pô. Deve estar potando. Correu, tá na janela, pô. Ó, samurai. Samurai. Herói. Não, isso é Tanzanite. Agora, tá de passiva. Era de passiva. Opa, opa.
A gente. Calma, tem que reagrupar aqui. Lala, Red Serra, que tá aqui. Vou pular pra treta, viu? Voltei, voltei, voltei. Bornear tá em mim. Bornear de Purg. Pega nada, velho. Pega nada. Pega nada, velho. Dou 700 de dano nele e volta 400 em mim, pô. Olha, 200 volta. Ó, vai voltar aí, ó. Falei, um DD ele procura pular no meio da treta. O healer evita a treta, pô. Eu vou subir junto com o Raza. Ó, o Walkman ali atrás, ó. Se liga aí. Tá a PT dele subindo aí, ó. Atrás de tu, Raza. Ih, travou aqui. E tem alguém aí. Tô travado. Dois contra um aqui, velho. Tem um ar aqui, mano. Eu voltei pra te dar cobertura. Senão tu ia morrer, pô. Olha aí, pô. É 13, porra. Vamos aguentar. Vai dar não. Eita. Olha lá, ó. Borneal me pegou aqui fora agora. Ele saiu lá de dentro. Hashtag Coffee Time. Petrificado Coffee Time.
Tá aqui com o Razel? Beleza. E tá acabando melodia. Dá, tô tipo te conchivando, vou. RDS tá aqui, velho. Tá limpo, tá limpo. Cadê o Grave? Cadê o Grave? Ah, o Detio. Ó, o velho Torque me matou.